não sou igual aqueles caras que ficam, ah, cachaça, caralho, nada a ver isso, né? Entendeu? Não, sério, não sou, eu sou sério. Olha lá, meu, eles estão fazendo preenchendo muito de mim. Você tem dinheiro pra pagar tudo isso? Não, eu tô fodida. Você tem dinheiro, tô fodida. Nossa, meu pai vai me matar. Ixi, Maria, cara. Acho que eu vou. Ixi, meu Deus. Não, ele não vai bater, ele vai me matar. Então fala, será que ele vai te matar? São as últimas palavras aí. Sua vida. O que você falaria pra eles? Pai, te amo. Não me mata. E pra sua mãe? Pare com isso, sério. Teu pai tá dormindo meu, agora, Estefânia? Todo mundo de cara, liga comigo. Meu Deus do céu, meu. O que você falaria pra tua amiga que deixou você aqui? Meu, sério, meu pai. Gente, sério. Passa um recado. Olha lá! Oi. Oi. Tá filmando por quê? Então, hoje é meu aniversário, vou comer, né? Japonês com os meus amigos do escritório. Gente, uma delícia. Uma delícia, sério. E daí eu achei, não, vou desgraçar, né, curtir um jambu e vou embora. Não fui presa. Tipo, tá presa. Daí eu recebi uma suspensão. Tô triste, não tô feliz. Vai chorar, Estê? Eu vou chorar, eu chorei bastante já. Eu queria, sim, que Deus tivesse piedade. Não, tô falando sério, gente. É foda pra caralho. Cadê meu amigo? Ah, oh, meu mãe foi mal. Gente, ele tá ligado comigo. Eu vou parar, sério. Ah, meus fãs. Chega. Apaga as luzes. Tá, não vou dançar então. Eu ia dançar, não vou dançar mais. Para de gravar. Tá gravando, não vou dançar. Canta. Eu ia dançar muito bem, agora não vou dançar mais. Não vai dançar? Não vou. Vocês vão ficar na vontade. Brincadeira. Ai, de braço dado é com dois soldados. Ai, muito obrigado.